Coloca. Credo. Domination. Sem bot. Boa. É, mapa pequeno mesmo, tá bom. Ó. Acharrão, Draco. Tamo com arma. Pega aqui. Vai fazer super tecais aqui. Imagina. Bora, vou jogar de fato. Ah, mais de Stime. Isso aí é decisão de vocês, Spider. Vamos lá. Entra bot. Ah, Spider. É, nós estamos com dois a menos aqui, eu acho. Bora, Spider. Bora, Spider. Spider tá no banheiro. Deve ter saído. Vou dar uma cagadinha. Entrou. Securing Alpha. Ah, bota no banheiro. Boa! Eu que tô tendo. Boa! Mas tu não pega nada, Draco! Holy secure! Boa! Temos um joelho vivo, secure! Olha lá, só parece vir aqui, ó. Ai, caralho, o treco vai pegar C. Tem gente de leste no chão, gente. Tem gente de leste. Cruising Tommy! Ah não! Dá uma chuva de granada, morre! Securing Alpha! Ah, de novo, cara! Consegui! Cruzando o Bravo! Ah não! Porra, que azar do caralho! Entra aqui! Caralho! Acertou! Perdemos tudo, hein? Tá me com TK, hein? Ah, viado! Morreu também! Nossa, tava longe. Ô, bosta. Achei que tava vendo o cara ali e achei que era inimigo. Ai, eu mato! Ai! Ai, eu matei o Roger! Não! Lost Alpha! Ah! Vai chegar o Roger! Ah, Cleia! Não, Cheese! Não, Cheese! Playzinha! Securing Alpha! Losing C! Ai, cadê? Ah, não, cara! Cadê o carro? Losing B! Ai. Prossegue, garoto! Que isso? Passou pela Clay, Roger. Securing C! Ah, não. Nem pega C, cara. Ah, não! Puta que pariu. Losing Alpha! Ah, puta da minha arma. Losing C! Losing me. Porra, não morreu. Securing C. Cadê o cara? Ah, não. Ah, não. Ai, mal. Tá pegando. Ai, tá. Losing Alpha. Ah, pegou! Aleluia. Não, foi levando, né? Ele viu. Ele viu, não deu pra sair correndo. Securing B! Eu cozinhei a granada aí. Ai! A granada não foi? Losing C! Ah, que é isso? You have been dominated!
Ó o B. Aleluia, pai. Tá, roxa. Caralho, sim. Ah, mal. Ah, que susto. Tá pegando o cara, pô. Que pariu. Nossa. Não, de novo. Gostamos. Caralho, o Roger tá sinistro, hein. Que é ele que tá querendo a pessoa do ar. Ai, caralho, não morreu? Que isso? Granada! Ah, não! Mano, não tem que pegar, pega. Ah, não! Clay, não! Enemy UAV is airborne. Vou virar, securing A. Não peguei com mais. Boa. Securing C. Ah, não. Ai, meu Deus, do lado. O A. O A embaixo ali. Our UAV is online. Securing C. Ai, caralho, você tá de cagada. Ah, não. Como é que peguei? Ah, droga. Securing C. É. Não, oh, miragem, cara. Homem-raio. Securing Charlie. E aí, o magazine? Se um listo gerar. UAV Recon, standing by. Lost B. Ah, droga, errei a facada, Raio. Puta merda. Securing B. Bravo, B. Olha a Clay, espalha, cuidado. Ah, erra! Ah, não! Minha moça grata! Puta que pariu! Ah, não! Quem tem? Perdendo C. Dois, atira no lado aí, sabe? Eita! Viramos novamente. Securing Alpha! Ah, não! Meu Deus, gente! Toda vez, cara! Eita, mas que suruba. Nossa, agora foi legal. Vai morrer todo mundo agora, vai lá. Qualquer coisa bota um bolso pra gente. Agora deixa. Securing C. Vocês juntos. Vamos lá. Securing C. Our UAV is online. Ah, não é possível, cara. Puta que pariu, lá de um cara atrás. Que azar, o cara não sabe. Ah, ninguém tá aqui. Mas quando eu joguei, não tinha nem o nosso. Ainda vou jogar aqui na casa. Ai, caralho! Losing C! Boa! Ah, não! Mais um maldito!
Ah, se vê, eu não vi o raio. Olha os trás de mim, vai. Losing Bravo! Friendly airstrike on the way! Caramba! Ah, não! Não. Jogado, espalha. Yeah. Jogado, nossa. Perde, até cair, vai perder. Ah, ah, não acredito, cara. Ah, não era pra mim isso. Friendly airstrike on the way! Losing Bravo! We have been dominated! Take those positions! Nice! Securing Bravo! Hey, secure! Losing A! Prostagranato! Charlie secure! Caramba! Losing C! Securing Bravo! Puta que pariu! Está pegando o quê? Losing Charlie! Porra! Securing A! Cara, o punhinho tem que cair. Vou devagar, gente. Presta... Vai rápido no objetivo, gente. Ah, não, Afro! Puta que pariu. Valeu, Afro. Ficou de lado. Fazer merda no meu time, fazer merda pro outro. Que pariu. Nossa, velho! Ai, outra coisa! Ai, não! Eu vi atirando. É um dos que ele viu a mais. Nós abrimos antes, agora vamos abrir. Muda bastante. Ah, foi na faca daqui, tá esperando. Ah, eu não... Roger, foi mal. Passou na fumaça aqui com tudo, eu já tava atirando. Losing Bravo! Ah, meu Deus. Losing B! Cadê aí, Roger? Ai, caralho! Losing A! We are about to achieve victory, comrade! Não!
Luz em Charlie! We are being dominated! Take those positions! Time is running out! Be secure! What the fuck is happening? Securing A! A secure! Friendly helicopter on the way! Changing mag! We lost Charlie! Caralho, quase matou! Caralho, desfio! Tava muito esse cachorro!